O algodão colorido, cultivado pela Emater, é usado por famílias do grupo das fiandeiras. As sementes vieram de produtores da Paraíba, que cultivam o algodão e a tradição de fiar. As cultivares coloridas tiveram origem no Centro de Pesquisa de Algodão Colorido da Embrapa. O colorido natural aumenta o valor agregado do produto, uma forma de incentivar e fortalecer o trabalho das fiandeiras. O algodão será transformado em linhas que serão usadas para fazer bordado no papel de bananeira, em tecido e em